E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Xande Power. No vídeo de hoje irei fazer o 0 a 100 do Jeep Compass Diesel. Esse Jeep ele está com piggyback mais remap. Por que que eu fiz isso? Porque o piggyback desse veículo ele é instalado no common rail e o ganho não é tão expressivo de potência quanto aos piggybacks dos carros turbo gasolina, que são ligados nos sensores de pressão de turbo, no map, etc. Então, aí eu fiz um remap para o carro ficar mais esperto. Realmente eu senti já a diferença. Eu já tinha medido 0 a 100 desse carro com o piggyback. Ele deu 10,36. E agora eu voltei no mesmo local para fazer a aferição com ele com o piggyback mais o remap. Então vamos fazer o 0 a 100 agora. Se inscreva no canal, deixe seu comentário. Toda semana vai ter vídeos novos. Então agora eu vou ligar aqui a câmera. Começar para gravar. Filmar o painel. Olha só o local onde eu tô, pessoal. O pessoal acabou dando tiro aqui no container. Fizeram tiro ao alvo aqui, ó. Mas bora lá. Aqui é uma rua reta, não tem movimento, então vamos começar o 0 a 100. Vamos conectar no aparelho drag, conectado. Agora mandando dados do satélite para o aparelho drag. Tudo pronto, vamos colocar para gravar aqui a nosso 0 a 100. Vamos lá então, galera. Aí pessoal, 0 a 100 em 9,21 segundos. Abaixou 1,1 segundo com o remap em cima do piggyback. Ficou top, hein? É pessoal, eu curti aí o resultado, hein? Eu não esperava tudo isso não. Realmente deu uma diferença muito boa. O carro original ele passa dos 11 segundos. Ele com piggyback ele foi para 10,36. E agora com o remap em cima deu 9,2. Então vou fazer mais uma gravação aí para ver, né? Beleza, vamos lá. Beleza, vamos lá. 60 100. Vou fazer mais um 0 a 100, só que agora eu vou colocar no modo manual. A troca de giro é mais alto. Porém, vocês irão ver que ele perde o desempenho no 0 a 100. Fica no modo manual. Ponto 20. Deu uma diferença aí de 1 segundo.
vocês viram aí que no modo manual o giro, ele extrapola ali, vai para os 5 mil giros, né? A melhor maneira mesmo de aproveitar seria no modo drive, que aí você não perde esse desempenho. Esse giro alto no motor diesel aí não traz benefícios, pois ele não tem o mesmo desempenho do que em baixas e médias rotações. Carro diesel, na verdade, não foi feito para andar em altas rotações, né? E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe seu like e até o próximo, beleza? Um abraço, fiquem com Deus.